Instituto Opinião divulgou hoje pesquisa eleitoral que fala aí o cenário, traz o cenário, né, do governo do Paraná e na corrida também ao Senado. Números importantíssimos aí, com certeza as campanhas estão de olho nesse resultado. Na pesquisa de intenção de votos para os cargos de governador e senador, e de acordo com os números que saíram agora cedo, Ratinho Júnior do PSD lidera com 50% das intenções de voto e, portanto, tem chances, de acordo com esse levantamento, de vencer a disputa já no primeiro turno. Segundo colocado, segundo a pesquisa, é Roberto Requião, candidato do PT, que aparece com 22% das intenções de voto. Falando sobre a corrida ao Senado, pesquisa traz aí o resultado com Álvaro Dias à frente, tendo 32% das intenções de voto. Sérgio Moro aparece em segundo lugar com 22%. Uma distância maior aí, hein, entre os dois rivaroles, segundo esse recorte. A pesquisa ouviu 1.200 moradores de 52 cidades do Paraná. Então, pesquisa traz o retrato do que pensa o eleitor paranaense, obviamente, né? Os dados foram coletados entre 28 e 30 de agosto. A margem de erro é de 3 pontos para mais ou menos e o índice de confiança é de 95%. Para trazer a informação completa, o registro da pesquisa junto à Justiça Eleitoral tem lá como registro e código, né, BR-03073/2022, ok? Na pesquisa estimulada para o governo do Paraná, quando são apresentados, então, os nomes dos candidatos para o eleitor responder em quem ele quer votar, Ratinho Júnior aparece com 50% das intenções de voto. Vitória, segundo esse levantamento, em primeiro turno. Requião, como eu já disse, do PT, 22%, mas tem outros candidatos que também aparecem. Ricardo Gomide, que é o terceiro colocado do PDT, tem 2% das intenções de voto. Professora Ângela Machado, do PSOL, tem 1% das intenções de voto. Candidatos: Jôni Correia, do DC, Professor Ivan, do PSTU, Vivi Mota, do PCB, Solange Bueno, do PMN, e Adriano Teixeira, do PCO, tem 0%. Indecisos e não sabem, 9%. Nulos e brancos, 9%. E preferiu não opinar, 7%. Vamos fazer análise antes de falar do Senado, Riva. Como é que você vê aí os números de indecisos, nulos, brancos, não opinou, diante do resultado dos primeiros colocados? Tem chance, por exemplo, de uma reversão pelo que indica esse levantamento? Muito difícil, né? Porque você só teria essa reversão se todos os brancos, nulos e não opinaram votassem no candidato que está na segunda colocação, Rafa. Para você ter uma aproximação e nem uma virada, né? Para levar para um suposto segundo turno. Então, é isso que está acontecendo agora. Nessa pesquisa, me chamou a atenção esse alto número de abstenção aí, né, Rafa? Brancos e nulos e tal, não souberam ou não opinaram, mostrando que aqui, para o governo do estado, essa pesquisa indica que um quarto do eleitorado ainda não sabem a quem recorrer na hora do voto. É exatamente isso que a pesquisa está mostrando. E continua mantendo as tendências de todas as colocações e das oscilações dentro de todas as colocações. Ou seja, até agora, a política eleitoral, a propaganda eleitoral, né? A propaganda política eleitoral não mudou nada. As coisas continuam como estavam desde o começo. E a tendência é que permaneçam assim, se não tiver um fato novo, muito novo. A gente percebe que a pesquisa se traz, né, um resultado muito positivo para a equipe do Ratinho. O Júnior deve estar bastante animado aí na manhã de hoje com esse resultado, né, Riva? Porque aponta uma possível vitória no primeiro turno e vem consolidando, né, o que o cenário vinha se desenhando, passo isso, mesmo, né, para a campanha, os levantamentos vinham saindo. Mesmo lá atrás, né? É aquilo, gente, sempre lembra dessa frase que eu vou te dizer aqui. Quando você tem uma pessoa em reeleição, é uma eleição referendária. É sim ou não? Quero continuar com esse candidato ou não. E você tem que olhar muito a aprovação desse governo. Porque muito provavelmente o índice de votação no governo, Rafa, vai ser muito próximo do índice de crédito que se dá ao governante. Que é gostar ou não gostar dele, da avaliação que se faz. É assim que acontece normalmente em segundos turnos. Em eleição de segundo mandato. É assim que se olha. Então, a votação, normalmente, ela é próxima da avaliação positiva do governo. E a votação de Ratinho Júnior hoje, se você vai para os votos válidos apenas, ela está muito próxima da avaliação que ele tem.
mostrando que a eleição referendária tende a ser uma tendência muito grande de acontecer aqui no Paraná. Muito bem, seguindo com os resultados da pesquisa eleitoral, que saiu na manhã de hoje, agora falando sobre a que promete ser a disputa mais acirrada das eleições no Paraná, a questão do Senado. Cenário bastante apertado. Mas temos aí Álvaro Dias, Riva, abrindo 9 pontos de vantagem em cima de Sérgio Moro. O Será veio daí. É, por isso. O Será veio daí. Fazia praticamente um empate nas pesquisas anteriores e agora uma mudança importante aí a favor de Álvaro Dias, né? Uma grande vantagem, se você considerar mesmo a margem de erro e o índice de confiança da pesquisa, deu um respiro, né? Deu um respiro ali para garantir a vaga, segundo que traz aí este resultado. Mas a disputa ao Senado, de qualquer forma, ela tende a ser mais apertada, mesmo com esses números, do que a disputa ao governo do Paraná. Então, segundo os dados, para trazer o resultado completo para você, ouvinte, a pesquisa mostra que o Álvaro Dias hoje estaria eleito com 32% dos votos, Sérgio Moro, do União Brasil, teria 23%, na sequência, Paulo Martins, do PL, aparece com 8%. Então, vou trazer o resultado completo aqui para você, né? Em quarto lugar, Orlando Pessutti, do MDB, Aline Sleutis, do PROS, e Rosane Ferreira, do Partido Verde, todos com 2%. Embaixo, aparece a professora Desirê Salgado, do PDT, com 1%. E os candidatos, Laerson Matias, do PSOL, Dr. Saboia, do PMN, Roberto França, do PCO, tem 0%. Número de indecisos, Rivaroli, ou não sabem, 16%. Número de votos nulos e brancos, 8%. E não opinaram, 6%. Será que o indeciso, Riva, é o que fez diferença em relação às pesquisas anteriores? Porque o número, por exemplo, parece mais alto, 16% agora. É um número bastante grande. Agora, para onde vão esses eleitores? E aqui, Rafa, a indecisão parece se posicionar numa lista tríplice, né? Para o Senado. Pelas tendências que nós estamos vendo nas últimas pesquisas. Mas o Álvaro Dias, por exemplo, de acordo com esse resultado, assim, pode respirar um pouco mais aliviado? Pode. Abrir uma boa distância do Sérgio Moro? Pode estar acima da margem de erro. Você pode colocar o a mais para o Sérgio Moro e o a menos para ele. Quanto é a margem de erro, Rafa? 3 pontos, né? Você tinha falado. É a mesma índice margem. Índice de confiança de 95% e a questão do índice de confiança, já estou puxando aqui. 95%. 3 pontos para mais pontos. Ou menos. Então você pode baixar 3 pontos do Álvaro Dias e subir 3 pontos para o Moro, que a pesquisa está real, Rafa. Que a pesquisa mostra uma vantagem real do atual senador Álvaro Dias, que busca uma reeleição. Você pode dormir mais tranquilo. Para quem já teve algumas pesquisas que o colocaram na frente, colocaram atrás. Empatado tecnicamente. Você começa a abrir margem numa reta final de campanha, porque, gente, a campanha é de tiro curto. Dia 29 ela acaba. É, curtíssima. Nós campanha temos um mês. Eleitoral, exato. Vai passar voando essa campanha. Então, agora é colocar o regulamento embaixo do braço pro Álvaro Dias, como a gente fala no futebol, rezar a cartilha certinha, para não jogar tudo fora. E era uma avaliação que a gente já vinha fazendo, né, Rafa, antes. Eu acredito que Moro tenha 1%, 1/3 do eleitorado. Fica muito difícil crescer depois disso. E as pesquisas estão evidenciando exatamente isso, porque ele tem duas pontas puxando, Rafa. Ele tem a ponta da esquerda que não vai com ele de jeito nenhum. Um ou outro podem votar no Lula e votar nele. E tem uma ponta da direita que não vai com ele de jeito nenhum mais. Que contradição eleitoral, né? Não, eu conheço pessoas que vão votar nos dois. Como conheço pessoas que vão votar no Bolsonaro e vão votar nele, mas são poucas. Então ele tá tensionado no meio de duas pontas. Pra onde você cresce, Rafa? Você fica no meio. A rejeição você acha que atrapalha nesse processo? Isso, você tem rejeição de duas pontas importantes, onde ele podia tirar votos. Hoje nós não estamos com a eleição polarizada? Então quais são as duas pontas que vão para a decisão da campanha? A esquerda e a direita. Ele fica ali no meio tentando o voto daqui de acolá e não puxa de ninguém. E você vê uma tendência, como você tem o Paulo Martins também na disputa, de levar o voto maior da direita, do direita raiz, e ele não vai tirar voto, por exemplo, dos outros candidatos da esquerda raiz. Tem 3, 4%, 2, 3%, mas não vai. E talvez o Álvaro Dias consiga fazer isso. Daquele esquerdo indeciso, ele leve. Ou aquele esquerda que não quer que ele se eleja, de repente, um voto de... Vota pra não deixar ele se pra eleger. Pra deixar se eleger e tal. Vota no anti, né? Isso. Ah, vou votar no Álvaro porque ele é anti-Moro, pra mim, hoje. Então, a dificuldade do Moro é de roubar voto dessas duas pontas.
Porque só eleitor do centro não vai fazer ele chegar. Mas tem espaço para trabalhar, porque tem um número de indecisos grande ali, que supera a diferença entre eles. Aí é que eu falo, mas esse indeciso, ele é de que espectro? Pois onde é que ele está posicionado? Aí vai ter que trabalhar, é hora das campanhas olharem com atenção venderem, os números, né? E correrem atrás do prejuízo, enfim, é hora de vender seu peixe. Embora a pesquisa saia, o eleitor e o ouvinte pensem assim, ah não, mas tem tempo até a eleição? Não tem não, gente. Já está voando, gente. Já está voando. Nós estávamos falando de pré-campanha há 15 dias, né? Exato. Nós estamos no auge da campanha. É um momento quente da campanha. Aí você vai vendendo a tua garrafa vazia, pra nas últimas duas semanas encher essa garrafa e levar o eleitor. É o momento de quem tem mais garrafa vazia para vender. Por isso que, embora sejam criticadas, as pesquisas têm um recorte de momento que é muito importante, que é o direcionamento interno. E além das pesquisas que são feitas e divulgadas a pedido de institutos e empresas, tem o tracking, são as pesquisas internas, a percepção do eleitor, daquele candidato. São mais completas, né? Que esses devem estar trabalhando sem parar. O que deve ter de pesquisa interna nesse momento não está no gibi. É, político que não acredita em pesquisa não se elege nunca. Principalmente a pesquisa interna. Porque eles conseguem mais abrir o leque, né, Rafa? Não, você questionar tem um retrato mais fiel. Publicamente é uma coisa. Lá e falar, porque a pesquisa, mas internamente tá fazendo a sua, pode ter certeza. Exato. E acredita na pesquisa, viu? É, claro. Principalmente de percepção. Ah, o candidato foi bem no debate tal? Não, por isso. Quê? Agradou por isso. Mulher, homem, jovem? Isso. Ou agradou homem? A roupa dele tava bonita? Já muda o figurino. O cabelo tava interessante? É assim que é pesquisa de track. Pesquisa tudo sobre o candidato. É, a gente vai aguardar os próximos capítulos aí na eleição, mas com certeza a eleição ao Senado esse ano, Riva, deve ser muito emocionante. Uma vaga, né? Exato, é uma vaga. E é uma disputa de criador e criatura, principalmente. Tem também outros nomes que vão surgindo ali com potencial de voto, contando com transferências de apoio nacionais e podem surpreender. É o mestre Yoda e o pequeno Padawan. É mais ou menos isso que está acontecendo agora nessa campanha para o Senado. Vamos ver quem vai vencer essa aí. 11 horas.